Cascais, elevada às pessoas. TV Portugal, todo mundo português. TV Portugal, reportagem. Menina, boa tarde. Sim, boa tarde. Ah, uma casa para comprar um bichinho. Vamos ter que ir à porta de gente, está bem? Ok. Vou ter a fundo, por favor. Isso. Está bem? Passa um olhinho para mim, está, menina? Isso. Está feito. Ok, muito obrigado. Cascais, elevada às pessoas. TV Portugal, todo mundo português. TV Portugal, reportagem.